Estes foram alguns dos lances em que os Leões mandaram a bola ao poste na tarde de domingo frente ao Dramático de Cascais. Alex foi quem mais acertou na trave, num jogo em que a bola teimava em não entrar na baliza. Marcelinho abriu o marcador logo aos 3 minutos de jogo, com um remate rasteiro e colocado. E apesar de muitas oportunidades, o segundo golo só surgiu apenas a um minuto de intervalo, com Paulinho a aproveitar um erro do Dramático de Cascais e a fazer abanar as redes. Na segunda parte, um lance invulgar, que deu origem ao único golo do Dramático de Cascais. Alex mandou uma bola ao poste, com a bola a ressaltar para as costas do guarda-redes adversário. Tiago Santos aproveitou e em contra-ataque fez o golo. Aos 28 minutos, um golo de belo efeito de Diogo, que é agora o melhor marcador dos Leões. E aos 34 minutos, Diogo bisou e fechou as contas da partida com um golaço de pé esquerdo. Depois do jogo, Tiago Santos, que foi expulso no final da partida, e André Guimarães garantiram que já esperavam uma partida difícil. Um bom jogo, uma mentalidade vencedora, que é o que se pretendia. Penso que o Cascais acaba por ser feliz no lance, também por mérito do guarda-redes, mas penso que pouco fez para incomodar o Sporting hoje, que foi melhor. Sem dúvida, sabe pouco... Não só pelas 9 bolas ao poste, mas pelo caudal ofensivo que tivemos, acaba por ser um resultado que sabe a pouco, tendo em conta o jogo que foi. Acho que tiveram momentos brilhantes, tiveram movimentações fantásticas, tiveram jogadas bonitas, muitas finalizações bem feitas. Um resultado 4-1, mas com 10 bolas no poste, entre poste e barra, 10 bolas. Mas acho que, acima de tudo, e um dos nossos objetivos para o jogo de hoje era jogar bem. Hoje, acima de tudo, queríamos jogar bem. Independentemente de avolumar ou não o resultado, sabíamos que jogando bem a probabilidade de o avolumar era grande. E penso que foi um objetivo cumprido.